A artista ficou famosa por sua arte simples e cheia de detalhes. As fotografias são um reflexo do olhar de Débora Santa Lúcia no mundo infantil. O objeto de trabalho, a câmera, funciona como um meio de eternizar os momentos que marcaram a vida profissional da fotógrafa. Além de fotógrafa, eu sou mãe. E como mãe, eu sei da importância de se registrar os momentos dos nossos filhos. Feitas com um colorido especial, as fotografias representam o lado doce da infância. Fotografar crianças com roupas temáticas se transformou em uma das características da artista. São 14 fotos que foram produzidas em 2 anos de muito trabalho. O resultado mostra a magia do mundo infantil capturada pelas lentes de uma câmera fotográfica. O novo momento da fotografia moderna tem chamado a atenção de pais de primeira viagem. Raíssa resolveu registrar os meses da filha Pietra em sessões de fotos. Primeiro mês ela fez um ensaio de Branca de Neve, aí o outro mês ela fez com balões e cada mês a gente desenvolve um tema. O trabalho de Débora acabou virando exposição e foi intitulada de Ser Criança. Em um dos locais da exposição, as fotos espontâneas chamam a atenção. A forma como o trabalho foi pendurado recria o ambiente do estúdio fotográfico. O registro dessas imagens, né, o registro desses momentos é que vão ficar como lembrança. A delicadeza dos personagens associada à criatividade da artista resume a própria obra. Tudo é arte. A arte de fotografar.